xixarro, festa do xixarro, festa do xixarro. Qual é o balanço que faz aqui da segunda vez que está no Xixá? É tão bom. É o melhor. É o que se pode dizer. É tão bom. É... Para já, é, eu acho que é um dos festivais mais profissionalmente preparados do circuito de festivais nacionais. Esta tradição que se acaba por impor, pois esta participação das pessoas, a vontade de participar, fazer parte do... E eu estou permanentemente a dizer para vocês filmarem o público, porque eu acho que o espetáculo não somos nós. Nós somos apenas o fósforo que acende o resto, não é? Lá em baixo é que se passa. De cima do palco, passem as imagens e vejam. De cima do palco, aquele mar, aquela maré. Para mim é um assombro e é uma permanente surpresa e uma bênção. E por outro lado, sempre me convidam para vir, já sei que vou para um sítio onde esta comunhão é garantida. É muito bom estar aqui. É um artista que já veio algumas vezes aqui aos Açores. O que é que acha das nossas ilhas? E nomeadamente de São Miguel, é claro. Bom, eu acho tanto das vossas ilhas, ou tão pouco, quando posso, já aconteceu pelo menos 3 vezes, venho para aqui, retiro-me aqui, e já aqui escrevi em várias ilhas canções. É um sítio de resiliência, de identidade, de diferença. Nós do Porto identificamos um pouco com isso, porque o facto de estarem afastados do poder dá-vos uma massa, no sentido de que as coisas realmente importam. É um sítio de grande humanidade, de muita simpatia e de mulheres deslumbrantes. Realmente de seres humanos, e depois desta imensa natureza de tirar a respiração. Eu já cá trouxe amigos, nomeadamente dinamarqueses, húngaros, norte-americanos, e a primeira reação é incrível da comunhão com do mar, com o verde. Aliás, escrevi uma música no disco Silêncio que se chama Como Uma Ilha, que foi escrita neste espaço. E, portanto, é a minha segunda casa, de alguma maneira. Ainda bem. Diga-me uma coisa, é um artista consagrado, tem muitos e muitos anos de carreira. Como é que é viver os nossos dias artista em Portugal? Como é que é? Como é ser artista nos nossos dias em Portugal? Bom, é uma atividade, não é uma atividade fácil, é uma atividade, mais uma vez, uma atividade de resiliência, de luta diária. Mas eu acho que aquilo, nós colhemos a longo prazo aquilo que semeamos, não é? Não se pode vir a colher daqui a 10 anos se hoje não se semeou. Eu tenho preparado o terreno com investimento sobretudo no conhecimento, na informação, e é isso que faz com que as minhas canções tenham de alguma forma impacto nas pessoas, porque eu não tento ser o que não sou. Tento humildemente falar das coisas que conheço, e nós somos todos iguais em algumas coisas. Somos iguais no amor, somos iguais no medo, somos iguais no desejo, somos iguais na saudade, somos iguais na morte, somos iguais em muitos sentimentos, e é sobre esses sentimentos, sobre a simplicidade dos sentimentos que eu falo, e é por isso eventualmente que as pessoas se sentem tão identificadas nas minhas músicas. Muito obrigada. Obrigado eu. Obrigado. Quero ver as mãos no ar. No corpo, estou apaixonado. É impossível, e até o chão. Minha paz, louco, louco, assim sou eu. Eu vou lá. Yeah.
apertado de pato com trocado e uma asa voa. Thank you.